dark, Alpine cars. Tonight we're gonna do something different. I'll make the things that I know how to make. You will make something more delicious. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Agora já se passou da 1 da tarde. Ia dizer bom dia, mas aqui para nós é boa tarde. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Na Minha Toca. Gente, eu vou ao mercado agora, estou sozinha, vou ao supermercado fazer algumas comprinhas de reposição. Eu espero que seja poucas coisas, porque o mês passado eu fiz uma compra bem grande e eu ainda tenho bastante, bastante coisas mesmo aqui em casa. Então, eu vou ir ao mercado. Nos meus planos, gente, eu iria pela manhã para poder aproveitar a tarde. Porém, pela manhã não tive condições de ir. Aí resolvi lavar cobertores, lavei algumas roupas, toalhas de banho, guardanapos. E agora, gente, eu vou correr ali no supermercado comprar algumas coisas. Eu estava fazendo também, gente, umas coisas que eu trouxe para fazer aqui em casa do meu trabalho. E eu terminei ali pela manhã, fiz algumas coisas, tem outras que eu vou fazer um pouquinho mais tarde, porque a vida não para, né? Então é isso, vou lá no supermercado. Eu levei minha sobrinha na estação ainda há pouco, gente, e eu passei ali pelo supermercado e vi que ele tava lotado. Eu tenho a esperança que agora, depois do almoço, ele vai ficar um pouquinho mais tranquilo, né? Pensei em outro, pensei no Forte Atacadista, mas é longe pra mim, né? Então eu vou ir no que eu vou todos os meses mesmo, tá? Amarrei os cabelos aqui, que eu vou lavar eles só mais tarde. E acabei de tomar um banho, coloquei um vestidinho, coloquei um tênis e vou ao supermercado, tá, meus amores? É isso. Bora lá comigo no supermercado. Se der, gente, às vezes eu falo que vou mostrar, acabo não mostrando porque tá super lotado e eu tenho pressa. Hoje eu tô tranquila. Eu quero mostrar pra vocês o preço das coisas que eu vou pegar, tá bom? Então, vamos lá comigo. Vou mostrar pra vocês antes de sair a obra de arte que eu estava fazendo, ó. Pintando essas caixas de ovos. Até lá atrás tem bandejas, né? Que a caixa é aquela fechadinha. Pintei essas bandejas de ovos. Parece que não, mas leva tempo, viu, gente? Enquanto a máquina trabalhava lavando as roupas, eu sentadinha aqui na porta, pintei essas caixas de ovos. Aqui na frente, calma aí, deixa eu trancar só a porta. Prontinho. E aqui na frente, ó, eu coloquei mais 3. Eu tinha esses 2 sprays, né? Esse é prata, prateado aqui, ó, ficou dessa forma, tá vendo, gente? Esse aqui não parece tanto, mas aqueles dali ficaram melhores. Não sei se a iluminação tá dando pra enxergar melhor. E aqui eu pintei esses 3 de preto. E depois eu vou pegar o pincel e vou dar uma chamuscada assim de tinta cor de rosa, porque o rosa eu não pintei, porque ele é muito fraquinho, não cobriria totalmente a bandeja de ovos. Aqueles dali, gente, eles estão com alguns defeitos. Eu vou ver ainda se eu vou utilizá-los. Depois eu falo pra vocês o que eu vou fazer. Não é aqui pra casa não, viu, gente? Não é aqui pra casa. E é isso, agora eu vou lá, gente, ó. Deixa eu ir lá com vocês. Vamos passear? Aqui, ó. A gente passa embaixo do pé de amora, ó. Abaixar a cabecinha. Bom, gente, cheguei aqui ao supermercado. Já estou aqui no estacionamento. E agora, gente, eu acho, pelo que eu vi, parece que tem menos. Tem pouca gente agora, né? Apesar que o estacionamento ele é enorme, cabe muitos carros. E às vezes a gente acha que tá cheio e não está, né? Porque às vezes tem 2 pessoas no carro, 1 pessoa no carro. E a gente acaba achando que tá lotado no supermercado. O que der, eu vou mostrando pra vocês, tá? E é isso, meus amores. Vem comigo. Vamos lá fazer essa comprinha de reposição do mês de setembro. Gente, eu tô levando o suco da Campo Largo de uva. Esse aqui, ok, ok, não sei, ok, tá saindo a R$12,99 a unidade, mas ele tem suco de maçã, ó. Então eu vou levar esse da Campo Largo, não tem preço no da Campo Largo, depois eu confiro na maquininha. Esse, tô levando 2 desse, porque esse aqui é somente uva. E pra compensar, eu peguei 3 de goiaba, da Maguari, que é muito gostoso, tá saindo a R$4,49 a partir de 3 unidades. Gente, não sei se é vantagem ou desvantagem vir aqui no domingo, viu? Olha a situação que tá
as prateleiras do supermercado. Olha esse lado, tudo vazio. Peguei um detergente da Limpol, na verdade, que está saindo a 2 e alguma coisinha. Não tem nada, gente. Minuano não tem nada, IP não tem nada, tá tudo vazio. Tudo vazio. Cif, ó, não tem nada de Cif. Deixa eu ver o preço do Safólio. O Safólio tá saindo a 9,49. Eu vou levar um Safólio. Vou subir aqui. Só que esse é do maior, tá vendo, ó? Tá tranquilo, viu, gente? Mas também não tem nada nas gôndolas, ó. Gente, quanto está saindo óleo aí na cidade de vocês? Aqui a unidade tá 6,25, viu? Vou levar um desse daqui. Já peguei algumas coisas, viu, gente? Peguei absorvente, amaciante, sabão em pó. Hoje vou levar uns temperos, gente. Ó, tá saindo a 3,89. Vou pegar uma páprica picante. Açafrão. O curry. Gente, eu vou levar o penne dessa vez, porque não tem um parafuso. E vou levar um espaguete número 8, que é o que eu compro sempre. Tá saindo a 3,79 cada um. Peguei o ketchup, tá saindo a 8,90. Esse da Sepira aqui. E é isso, gente. Tentando fazer a compra de reposição, porque muitas coisas estão faltando nas gôndolas. Pegar o milho para pipocas, né? Dessa marca aqui, Sabor, tá R$4,29. Milho lá em casa não pode faltar, viu, gente? Gente, eu tô vendo aqui, ó, a margarina Quali. Essa tem, acho que ela tem 500 gramas. Tá saindo a 7,25 a unidade. A partir de 3 unidades você paga 6. Mas a de 1 quilo tá saindo a 11. Então eu vou levar de 1 quilo que dura mais, né? R$4 a mais, 4 e uns quebradinhos. Melhor levar de 1 quilo, né? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Margarina Quali, 1 quilo com sal tá 11,89. Então eu prefiro levar essa que dura mais. Vou pegar aqui em cima, gente. Gente, eu vou levar esses waffles aqui, ó. Forno de Minas, mas é pão de queijo. E os waffles normal também, ó. Esse daqui, gente, esses waffles, né? Tá saindo a 12,90. E o pão de queijo tá saindo a 9,90. Eu vou levar pra experimentar. Vou levar esses dois aqui. E olha o carrinho da pessoa, gente. Já tô terminando. Gente, peguei tudo que eu tinha que pegar. Até umas besteirinhas, ó. Miojo. Peguei pra mim porque o Igor não come, né? Eu acho que a partir de 3 é na promoção, não sei. Olhei o preço ali e não dá pra ver, viu? Peguei algumas coisinhas, o que não precisava também, viu, gente? Mas eu peguei algumas coisinhas, tipo o pão de queijo aqui, ó, que vai na air fry. Eu não precisava, não anotei na lista, né? Mas tudo que eu anotei eu peguei, só a tapioca que eu não achei, gente. Não encontrei tapioca aqui. Vou ver se perto de casa eu encontro. E é isso, gente, ó. Peguei cenoura, peguei batata, peguei grão de bico também. Eu quero fazer um negocinho na air fry, se der certo. Ah, e esse amendoim aqui também, ó. Não tinha colocado, mas eu peguei, porque é bom, né, às vezes, né? E é isso, gente. Pão, só peguei esse de hot dog, porque pão de forma não tem, bisnaguinha não tem. Ai, gente, vim no supermercado no domingo, depois do almoço. Vocês viram que o chá abaixou, né? Tô levando, tá, gente? Parei aqui no BR para abastecer o carro. Cheguei em casa, gente. Levei coisa de 40 minutos lá no supermercado. Saí daqui ia dar 3 horas, né? Foi. Aí agora já é 4 horas. Levei pouca coisa lá. Peguei o que precisava, tá tudo aqui na mesa. E tem algumas coisas aqui na pia, vou mostrar pra vocês. Eu não vou me lembrar o preço de tudo, mas eu vou deixar o preço aí, tá? Passando pra vocês. Conforme eu for mostrando, eu vou deixando o preço. Mostrando, né? Depois no final eu falo o valor total, tá, meus amores? Vou começar por aqui.
pelas coisas de higiene, de limpeza, né? Esse mês só peguei isso, gente. Um creme dental. Eu não sei o preço não, mas eu vou deixar passando aqui, tá? O valor do creme dental. Peguei um detergente em pó da Limpol, porque eu mostrei pra vocês que as gôndolas estavam todas vazias. Peguei um antitranspirante. Peguei também um sapólio. Sabão em pó, esse da Minuano. Peguei de 800, tava 7 alguma coisa. O papel higiênico e amaciante. Só foi isso que eu peguei. Gente, eu tenho detergente, eu tenho palha de aço, eu tenho amaciante, eu tenho água sanitária, desinfetante, tudo isso eu tenho. Porque nas férias eu gastei bastante. Então, mês passado eu precisei fazer uma compra pra colocar tudo no lugar, porque não tinha nada. Esse mês de agosto nós trabalhamos, né? Eu trabalhei, o Igor foi pra escola, então as coisas demoraram mais a terminar. Então, é só essas coisas aqui que eu precisava mesmo, né? O papel higiênico já está terminando. Eu peguei um detergente, porque eu tenho dois fechados ainda, então só pra garantir, né? Creme dental também eu tenho um que eu acabei de abrir agora, mas eu já trouxe esse pra qualquer eventualidade, alguma coisa é bom sempre ter, né? Peguei dois macarrões, peguei esse espaguete número 8, mostrei o preço pra vocês, estava R$3,79, e peguei esse penne, porque não tinha parafuso. Aí, gente, peguei dois queijos ralados, era pra ter pegado três, que a partir de três sai no atacado, e eu não me atentei a isso, trouxe só dois. Eu acho que eu tive, não sei se foi 20 centavos de desconto neles, eu acho. Não, não tive desconto nenhum, saiu no preço da unidade, porque é a partir de 3, né? Peguei esse pão de hot dog da Kim, a gente não come ele como hot dog, viu, gente? É muito difícil. A gente come ele mais assim, na chapa, né? Passar Nutella. Eu faço na chapa e depois a gente coloca presunto, queijo, né? Presunto eu não comprei, mês passado eu comprei presunto, ele estragou, no dia seguinte já estava estragado, vocês acreditam? Eu comprei num dia, no dia seguinte estava estragado, precisei jogar fora, então esse mês eu não peguei. Aí eu trouxe aqui essa balinha fine pro Igor, né? Sei que não é uma coisa boa, gente. Tem alto teor, é alto em açúcar, né? Alto em açúcar adicionado e tal. Mas eu trouxe, ele não foi comigo. Então eu trouxe alguma coisinha pra agradar ele, né? Porque ele sabia que eu ia ao supermercado. Peguei os ovos, gente. 20 ovos, acho que tava saindo a 10 e alguma coisa. Vou deixar o preço passando aqui, tá? Peguei os miojos, né? Não é bom também, gente, porém eu, que nem hoje mesmo, eu fui ao supermercado, não almocei, faço um pra mim comer agora, não preciso ficar gastando muita coisa, muito tempo, né? Peguei três, é pra mim, o Igor não come. Batata, gente, trouxe umas batatas aqui, deu 4,43. E peguei cenoura também, a cenoura saiu a 4,77, tá? Aqui tem quase 10 cenouras, foi 9 cenouras que eu peguei. Comprei um chocotone, gente. Na hora que eu vi, me deu uma vontade de comer um chocotone. Eu e o Igor gostamos bastante. O chocotone foi 21 em alguma coisinha. E no final do ano passado, eu tava pagando esse mesmo valor nele. Então, eu trouxe, viu? Gente, a minha decepção está aqui, ó. Eu mostrei pra vocês, tava pegando temperos, né? Peguei curry, peguei açafrão da terra. Era pra trazer a páprica defumada, gente. E eu não peguei a páprica defumada. Ou eu peguei. E ela caiu do carrinho, só pode. E na hora de passar, eu também não me atentei. E eu fui olhar na lista, porque eu tinha certeza que tinha passado. Não passou, gente, ó. Só trouxe esses dois, eu vou comprar a páprica, tá? Comprei esse amendoim descascado salgado. Café, o nosso café de todo dia. Eu pagava 14, 15 reais, ele já está 17 reais esse café, gente. Peguei milho de pipoca, mostrei pra vocês. Grão de bico. Eu amo grão de bico, viu, gente? Nossa, como eu gosto de grão de bico. Eu gosto bastante, viu? Já fazia tempo que eu não comprava, hoje eu me lembrei e peguei. Peguei um açúcar e uma farinha de trigo tradicional, porque a minha farinha já está terminando, então é bom, né? Ter uma farinha. Mostrei pra vocês o chá, deu uma diminuidinha, né? Um e pouquinho, o mês passado tava saindo a quase 12 reais. Eu trouxe ele hoje, tava 10, o valor que eu pago sempre. Creme de leite, eu peguei esse da Piracanjuba, que a 3 saía, 2 e alguma coisinha, foi o que eu peguei e trouxe pra nós. Creme de leite aqui em casa não pode faltar, viu, gente? Eu gosto muito de creme de leite, pra fazer principalmente recheio de bolo pro Igor. Então, sempre pego 3, tem alguns na geladeira. Esse leite condensado, gente, integral, eu comprei, mas eu vou cozinhar ele pra fazer um leite, doce de leite. Aí, por esse motivo, eu trouxe assim, tá? Geralmente, eu não trago, vocês que me acompanham aqui sabem, né? Peguei creme de avelã. Peguei granola, essa zero açúcar com frutas tropicais, da Jasmine, eu gosto muito dessa marca. Aí eu trouxe essa granola, porque eu fiz iogurte natural, tem geleia de amora, né? E fica muito gostoso também, viu, gente? Iogurte com granola. Peguei dois molho de tomate,
o suco, né? 3 sucos de goiaba, 2 de uva, que até agora eu não sei o preço, eu vou deixar o preço aqui, vou descobrir junto com vocês o preço desse suco. Desta vez eu trouxe um azeite também, que eu também não sei o valor, porque não tinha o valor lá. O mel tava saindo a 13 e alguma coisa. E o ketchup tava saindo a 8,90, se não estiver enganada. Peguei, ó, eu gosto muito dessa marca, Formosa, queijo Minas Meia Cura, foi R$ 27,08. E da mesma marca eu peguei esse queijo Minas Padrão, que foi R$ 25,15. Eu gosto muito dessa marca, viu, gente? E é um queijo maravilhoso. Por ele ser redondinho assim, ele cabe na minha queijeira, né? Naquela queijeira que eu tenho, ele cabe, fica certinho. Peguei o absorvente também, gente, tá aqui, ó. Essas coisinhas eu peguei, tá, meus amores? E agora eu vou virar aqui, ó, pra mostrar pra vocês o que tem desse lado. Peguei uma peça de bacon, todo mês eu pego, porque eu gosto muito de cozinhar e colocar o bacon, sabe? Feijão, quando eu faço saladinha, eu gosto de colocar o bacon também, que eu acho ele bem saboroso, né? Como nós estamos passando aí por muito calor, resolvi trazer um sorvete de creme. Ele tá bem salgadinho, mas eu trouxe, né? Eu prometi pro Igor que compraria, eu comprei. Peguei a margarina, falei pra vocês o valor dela, né? Tava R$ 11,89. Só que essa é 1 quilo, vai durar praticamente um mês. Porque eu tô com uma aberta aí, gente, que ela tá pela metade, né? Então, eu acho que ela ainda dá pra esse mês. Essa daqui, gente, ó, vai durar até, viu? Peguei nuggets da Sadia também. Esses dias atrás, gente, eu comprei nuggets e fiz na air fry. Pensa na gostosura que ficou. Sequinho, crocante e sem óleo. Aí eu trouxe, né? Porque o Igor gostou, ele não comia nuggets quando eu fritava na frigideira, quando eu fritava no óleo, ele não comia. Eu fiz o nuggets na air fry e ele amou, gente, comeu, gostou bastante. Trouxe linguiça toscana. Aí eu peguei 2 pacotinhos, né? Cada pacotinho tem quanto? Deixa eu ver, gente. Ela já está quase descongelando. Só isso aqui de mistura que eu trouxe, viu, gente? Eu não tô achando aqui, gente. Deixa eu ver aqui. 700 gramas. Tá bem aqui, assim, onde tá meu dedão aqui, ó. 700 gramas. Peguei 2 pacotinhos. Tava saindo a 17 alguma coisa. E esses daqui eu mostrei pra vocês, né? Esse pão de queijo, que é o formato de waffles, que vai na air fry. Tava saindo a R$ 9,90. E os waffles, né? Tradicional aqui, que a gente gosta de comer com geleia, com Nutella, né? Com... como é que é o nome daquele... ricota também é muito bom, comer com requeijão também. Esse tava saindo a R$ 12,90, né? Foram essas as nossas compras do mês, as coisas que eu peguei lá hoje no supermercado, né? A notinha está aqui e eu vou deixar o valor total pra vocês aqui também passando na tela, tá, meus amores? Que foi, eu achei que daria menos, mas eu peguei algumas coisas que não estava no meu cronograma pegar e ficou esse valor, tá? De R$ 583,79. Pra mim ficou bom, gente, né? Porque o mês passado eu fiz uma compra de quase R$ 1.000. Pra mim tá bom, isso aqui vai dar pra durar um mês, né? Gente, pra falar a verdade, deixa eu virar a câmera pra falar com vocês. Falar a verdade, gente, eu fui ao supermercado comprar bolinho pro Igor e comprar o todinho. Gente, não tinha nada, não tinha todinho nenhum, não encontrei nenhuma caixa de bolo fechada, tava todas abertas, e as que estavam abertas era de morango, não tinha nenhuma de chocolate, tudo pela metade, você não via os repositores, né? E domingo você vai falar pra quem? Vai reclamar com quem? Por isso que eu trouxe o chocotone pra ele levar pro colégio. Eu comprei a farinha de trigo, porque aí eu faço bolo pra ele levar. Comprei a cenoura, que é o bolo que ele gosta muito. Aí pra amanhã eu já faço um bolo de cenoura com cobertura de chocolate, ele leva pro colégio, né? Tem um bolo de caneca que eu também faço, que ele gosta muito. Eu coloco cobertura e ele leva, né? Porque o Igor, gente, ele é apaixonado naqueles bolinhos da Balduco. Eu procurei aqueles da Kim também, não tinha, só tinha Ana Maria, mas o Igor gosta mais do bolinho da marca Kim, né? E aí eu vou revezando, né, gente? Eu vou fazendo aqui algumas coisas pra ele levar. Ele gosta, né, de algumas coisas. Eu comprei o pãozinho, ele também gosta de levar pãozinho com Nutella pro colégio, mas ele é apaixonado no bolinho. Então, esse mês, eu faço chá, mando suco, né, porque eu não encontrei nenhum... Eu não gosto de comprar suco unitário pequenininho no atacadão, porque não sai barato, sai caro, mesmo que seja acima de 3, o todinho eu acho mais vantajoso, né? Porque eu compro 27, e daqueles que eu comprei aquele dia, gente, na compra passada, ainda tem 10 todinhos ainda, dá pra ele
consumir aí por 10 dias já vai dar a metade do mês, né? Então é isso, gente, sabe? Porque ele não come em casa, ele não toma em casa todinho, ele só toma para levar pro colégio, né? Ele já entende que é o lanchinho do colégio. Aí tem 10, então já são 10 dias, vai dar o meio do mês, aí ele leva suco, leva chá, que eu faço chá, ele gosta muito de tomar chá e levar pro colégio também. Foi isso, gente. Aí fiquei chateada, mas eu já deveria estar esperando isso, né? Porque domingo à tarde, depois do almoço, não teria muitas coisas no mercado. Eu mostrei pra vocês, né? Até que eu comprei tudo que eu queria comprar, só a tapioca que eu não encontrei, aonde ela geralmente fica, e também não procurei. Porque esses waffles, eu não encontrei eles aonde ficam, né? Aonde geralmente eles deveriam ficar. Eles têm um freezer especial só pra eles. Quando eu estava passando, aí eu vi e peguei. Foi isso, meus amores. Ó, eu vou mostrar minha despensa pra vocês, tem bastante coisa ainda, né? Eu vou organizar tudo e depois eu mostro pra vocês, tá? Não vou mostrar antes, não. Vou mostrar depois, que eu sempre mostro antes. Primeiro agora eu vou organizar tudo, depois eu mostro pra vocês tudo organizadinho, tá bom? Gente, voltei aqui um pouquinho mais tarde. Tava deitadinha ali um pouquinho. Aqui, ó, eu fiz um negocinho pra mim comer. Foi o miojo que eu falei pra vocês, né? Tá aqui. O Igor já chegou, já é mais de 8 horas, já é mais de 8 e meia, na verdade. Eu vim mostrar pra vocês, né, gente, que eu guardei as compras, depois eu organizei as roupas que eu tirei do varal e tal, né? E agora eu vou mostrar pra vocês como ficou minha despensa, as coisas que eu guardei, tá? Vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês, tá bom, meus amores? E é isso, gente, ó. Gente, ó, coloquei os temperos aqui. E provisoriamente, eu acabei escrevendo, sabe, ó, com a caneta, uma caneta marca texto, o nome, sabe, do, ó, não peguei orégano e tem bem pouquinho, ó, orégano, curry, aqui é tempero baiano, colorau, açafrão da terra, pimenta do reino, canela e chimichurri. Eu coloquei o nome, coloquei o nominho, mas depois eu tô pensando em colocar com marca texto, com aquela caneta, sabe? Com aquela caneta posca branca, fica bem legal, né? Colorau também tá terminando. Aí, gente, eu não coloquei farinha de trigo ali, porque pra não misturar, né, as farinhas, né? Vou esperar que ela terminar, depois eu coloco a outra, tá? Aí, outra coisa que eu gostaria de mostrar pra vocês, gente, ó, aqui. Eu coloquei a granola aqui, esse potinho estava com iogurte. Aí eu lavei ontem, deixei secar bonitinho, coloquei a granola aqui. Gente, gostei demais dessa granola, ó. Vem com pedaços de abacaxi desidratado, tem uva passas, castanha, tem aqui, ó, uns pistaches pequenininhos, sabe? E daqui a pouco eu já vou comer um iogurte com granola. Eu deixei aqui, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês a minha despensa. Coloquei arroz, estava vazia a garrafa, né? E não coloquei feijão preto porque não tem. Isso aqui é um pouquinho de polvilho que eu tenho aqui em casa. Esse eu acho que é do azedo, foi minha mãe quem me deu. Macarrão, esse aqui é do antigo que tinha aqui, né? Flocão, eu tenho aberto, mas eu só vou colocar quando esse finalizar. Eu gosto de colocar o flocão novo, né? A pipoca também não coloquei porque eu gosto de finalizar pra consumir a que já está aí, pra depois vir com a outra, né? E é isso, gente. Ó, vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Eu comprei algumas coisas, a maioria já tinha, né? Que nem os biscoitos aqui, nós já tínhamos os biscoitos, não precisei comprar. Aqui eu já tinha um açúcar, já tinha flocão, fubá, já tinha, né? E aqui outras coisas. Lá atrás tem macarrão, lá atrás tem o arroz, na verdade. Molho de tomate, eu tenho 2 latas de milho com mais 1 saquinho de milho, né? Muita coisa tem aqui ainda, gente. Aí ficou dessa forma, tá? Por isso que eu não comprei algumas coisas lá, porque já tinham aqui, tá? Ó, aqui também tem biscoitinho do Igor, né? Aqui, ó, biscoitinho que meu sobrinho deu. Aqueles que eu comprei na compra passada, não precisei abrir nada, sabe? Coloquei aqui, o chocotone eu tirei da caixa, já guardei assim no saquinho, tá? Biscoito aqui, bolacha. Tá tudo assim, gente, ó. Aí esse daqui, eu acho que eu vou deixar assim, porque aqui ainda tem um pouco, ó, de mel, tá vendo? Bem pouquinho. E é isso, gente. Aí na outra portinha aqui, desse outro lado, eu guardo, ó, o óleo fica aqui também, ó. Esses dois aqui foi do mês passado, com vinagre, azeite, tem outro lá atrás, minha garrafinha de chá eu guardo aqui. E é isso, gente. Na geladeira ficou as coisas de geladeira, né? E no congelador eu guardei as outras coisas, né? Ó, aqui deixei o bacon, né?
A salsicha do mês passado nós não consumimos. Falei para vocês que é uma coisa assim que a gente não tem muito hábito de consumir. Geralmente eu compro para deixar aqui mesmo, sabe? Assim, caso o outro precise, né, e tal. Coloquei as linguiças aqui, nuggets aqui. Atrás tem... Tem... Aqui é batata, que eu comprei mês passado. Fiz na air fry também. Tem fígado, tem carne, tem peixe, tem frango. Aqui em cima eu coloquei... o sorvete, né? Esse aqui é o sorvete. Aqui é os waffles, né? E aqui também é o de pão de queijo. Pão de queijo tem aqui. Aqui tem queijinho congelado, que eu congelei. Ali atrás são pãezinhos e dois pãezinhos, que eu congelei também. E é isso, gente. E aqui embaixo, gente, ó, ficou ali as coisas de geladeira. Café da manhã, margarina, geleia, requeijão, açúcar, e lá atrás tem manteiga, os queijos, leite, o suco. Coloquei ali embaixo a cenoura e a batata. Do lado de cá tem algumas coisinhas também. Minha geladeira anda meio vazia, viu, gente? Mas é só o que a gente consome. Ó, não comprei fermento, porque esse aqui tá fechado, nem abri ainda. E esse aqui também, ó, não consumimos também, tá? Azeitona tá aqui. Eu troquei a água dela, né? Que a água que veio não tava legal, não tava gostando do sabor. Troquei. E aí tá assim, gente, ó. E é isso. Meus amores, e agora eu vou finalizar o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, gente. Já tava ali deitada, quase dormindo. O Igor já dormiu. Tava ali assistindo alguma coisa com ele e... Ele dormiu e eu tava quase dormindo também. Falei, não posso deixar pra amanhã pra finalizar esse vídeo. Preciso finalizar esse vídeo hoje. Eu quero dizer pra vocês, meus amores, talvez no decorrer dessa semana eu não consiga postar vídeos compridos aqui, vídeos longos aqui no canal. E talvez eu prefira postar shorts, tá? Os vídeos curtos de um minuto, porque essa semana tá mega puxada pra mim. Tô com muita coisa pra fazer e eu não quero, de repente, prometer e não conseguir cumprir. Porque na semana passada, sexta-feira, não consegui postar vídeo, gente. Não consegui vir aqui e dar uma justificativa, nem lá no Instagram. Não consegui falar. Porque é muito corrido, gente. Muito corrido mesmo. Passando o dia 14, aí já vai tranquilizar mais, assim, eu espero. Os vídeos curtos, gente, eles me demandam a mesma coisa que um vídeo comprido. Porém, ele é menor. Né, o vídeo comprido, a gente tem que prestar mais atenção, né, edição e tal. E o vídeo menor, não. O vídeo menor, ele não demanda tanto tempo quanto um vídeo maior, né? E talvez eu me atente a postar vídeos curtos essa semana. Então, se você, de repente, não ver vídeos na quarta e na sexta-feira, fique atenta, porque eu vou postar shorts. Se não tiver vídeos, eu posto shorts. E na terça e na quinta também. Eu não sei se eu vou conseguir postar os 4 dias shorts, mas eu quero, assim, postar, tá? E o short, gente, ele aumenta muito aqui as visualizações no vídeo. Eu não sei se tá dando pra vocês ver, eu tô com esse olho aqui, gente, com aquela... Eu já tenho umas 2 horas que eu tô sentindo ele assim, ele tá piscando, piscando, piscando sem parar, assim, sabe? É alguma coisa, né? Fadiga, cansaço, estresse. Gente, já coloquei o pijama. Agora só falta escovar os meus dentes. Vou soltar os cabelos, passar um pente nos cabelos. Escovo os dentes, lavo o rosto e já vou me recolher. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de curtir, comentar, compartilhar. E vote, gente. Vote no Hypar pro nosso vídeo subir, tá? Toda vez que você vê aí, dê uma pontuação legal pra nós, tá? Só aperta naquele Hypar e você vai estar ajudando o nosso vídeo aqui no canal, tá? A ter mais pontuações, tá? Algumas pessoas estão fazendo isso já e têm me falado. Eu vou deixar aqui nos comentários um destaque para vocês não se esquecerem, tá? De clicar em Hypar para o nosso vídeo ganhar uma pontuação legal, tá? E você que gosta de vídeos de compras de supermercado, de compras de reposição, desta vez eu coloquei o preço em todas as coisas que eu peguei. Tudo que eu comprei no supermercado, deixei o preço, deixei o valor total, né? E é isso, meus amores. Uma ótima semana pra vocês. Que Deus abençoe. Até o próximo vídeo, que pode ser amanhã ou na quarta. Tudo de bom, viu? Ó,
Um beijo, Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Tchau! Tudo de bom, meus amores.